Netos, José Paulo. Isso! Vai, Pedro! Isso aí, Gustavo! A beleza vai te acelerar o sebo! Gustavo, vambora! Treinadores nas cadeiras, por favor! Isso! Pra cima dele! Agora você primeiro, isso! Joga a perna, entra pra lá! Já, eu tava com ele aqui, ó. Estudou. Acima dele. Isso. Gira pra fora. Gustavo. Boa. Abraça, Gustavo. Mas joga pra trás. A perna, Gustavo. Isso. Tira a perna dele do chão. Isso. Próxima luta, Kelvin Silva versus José Paulo.